passou direto, olha. Rapaz, o cara me perdeu, mano. Ah, não filmou de certo, né? Quem filmou? Eu, né? Aí. Tem que tirar o filtro. Tem que tirar o filtro. Tá? Não filmou eu. Eu acho que filmou. Ah, era o Ian, cara. Achei que era o Bila. O quê? Tinha atravessado. É. Ah, não filmou de certo, né? Quem filmou? Eu, né? Aí. Já me deu uma lavada. Esse lugar ali que nós ficamos parados aqui, eu vou dar um arrepio, cara. Bota um preço, cara.
Ô Benê, tem saída aí. Olha onde esse louco entrou, rapaz. Oh, tá leve. Peraí, pra trás, peraí, pra trás.